Fala aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E antes de qualquer coisa, boa noite pra você, ou bom dia, porque eu realmente não sei que horário você tá assistindo. Tô falando isso porque eu tô postando esse vídeo em um horário bem conveniente. Se você que tá assistindo no horário do lançamento do vídeo, você sabe o horário que eu tô postando. Entretanto, se você tá assistindo pela manhã, cara, eu postei esse vídeo de madrugada. Não foi muito tarde, mas foi de madrugada, teoricamente. Bom, por que que eu tô fazendo isso? Por culpa do Bloodstreet. Pois é, cara, pois é, porque eles vão lançar o trailer meia-noite. Meia-noite, que isso, cara? E o hype não para. O update 17.3 vai ser insano e é por isso que eu tô fazendo essa loucura. Desde já peço pra você deixar o seu like, se inscrever no canal pra gente poder chegar a 230 mil inscritos, sair desse maldito Shadowban e fazer o canal crescer de novo. YouTube, tira a gente do Shadowban, por favor. A gente vai assistir aqui hoje e analisar o trailer do Bloodstreet. O link do vídeo original vai estar aí embaixo na descrição. E eu já adianto pra vocês que a gente vai assistir o trailer invertido. Por que que eu faço isso? Pra evitar problemas de direitos autorais. O YouTube tem essas chatices com isso e é bom evitar. Mas vai estar tudo visivelmente e compreensível aí pra todo mundo. Fechou? Falta 25 minutos pro trailer sair. Vamos aguardar. E assim que ele tiver na contagem regressiva, eu retorno aqui com vocês. Bom, pessoal, tamo de volta e falta 20 segundinhos pra começar a parte final, o último trailer que possivelmente vai revelar pra gente a data que vai ter o lançamento do update e com certeza vai mostrar o que faltou. 10 segundinhos, 9, 8, 7, meu Deus, o que esperar? O que esperar? Eu quero ver Moshi Moshi. Na thumb tinha Moshi Moshi, coisa da Light e coisa de Holy Cake. Vamos ver. Ó, temos aí a Ilha Nova. Dimensão dos Espelhos a gente já tem. Final Trailer. Maravilha. Vamos lá. Vamos lá. Eita, o que, que é isso? É as raças. É as raças, moleque. É as raças. Olha só. Gear Second. Animação nova da Light. Legal. Espadinha da Light bonitinha. Diablo Jumbo. Ô, louco. Olha isso, cara. O que que tá acontecendo? Ah, é os estilos de luta. Race Awakens. Nossa, que da hora, cara. Que da hora. Cadê o do Mink? Nu, ó a Light. Light, Light. Rework. Bacana. Bonito. Gostei, gostei. Ó o rabinho ali. Ó o rabinho do Mink. Mano, muito legal. Isso é o quê? Bomb? Não, bomb não. Será que eles vão refazer os estilos? Ah, não, é o poder das raças ao Weekend, com certeza. Com certeza. Olha lá o Fish, cara, que louco. Ok, Gear Second. Aqui da Moshi, legal. Gatling Gun, bacana. Nossa, a presença, cara. Olha a presença desse maluco. Esses raios verdes, o que será que é isso? Ele é Mink. Beleza. Olha essa asa, cara! Olha essa asa dos Skypiea, que linda, véi! Nossa senhora! Mano, eu quero essas asas. Eu quero essas asas. Como é que é o Cyborg? Mano, que é isso? Que é isso, verde, maluco? Que é isso, cara? Será que é o Mink? Moshi! Moshi, Moshi, Moshi! Meu Deus do céu, isso é a Moshi! Meu Deus do céu! Tá. Nossa, da hora. Nossa, tá muito bem feita a animação, cara. Olha isso. Beleza, e tá tudo branco, hein. Agora com haki. Ah, gostei. Essa sacada, já superou King Legacy. Nossa, que louco. Ficou muito lindo. Olha que legal, cara. Tudo, nossa. Que louco esse combo, cara. Pelo amor de Deus, a gente precisa desse update logo. Olha isso, que massa, cara. Ah, não vai me dizer que acabou. 2 de setembro. Caraca, 2 de setembro. Full Moshi Showcase, dia 26 de agosto. Nossa, cara. Eu acho que acabou. Provavelmente acabou. Mano, que épico. Que épico, que épico, que épico, que épico. Vamos ver de novo isso. Obviamente. Vamos colocar um pouquinho mais lento. Porque, como eu disse, é análise também. Então, vou colocar na velocidade 0.5. Pra gente ver bem devagar aqui os detalhes, cara. Bem devagar. Vejam só. Tá aqui. Final trailer. Bacana, legal. Vamos devagar. Devagar. Calma. Eu quero ver aquele close nas raças.
Eu quero ver o que que tem. Olha aí. Olha aí, cara. Pausou. Calma aí, coloca de... Aí. Perfeito. Perfeito. Vamos fazer uma análise aqui. Fish. Ok. Skypiea. Ok. Você no meio. Você no meio é o quê, cara? Será que é o gol? Parece meio avermelhado assim. Será que tem a ver com gol? Não sei, cara. Esse último aqui é Cyborg. E esse aqui é Mink. Eu acho que tá certo. Temos Skypiea. Skypiea aqui. Vamos falar certo. Temos Fishman. Mano, Fishman. Com a caudinha de tubarão, com as barbatanas, a orelhinha. Mano, genial, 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 genial. Fishman. Skypiea. Essas asas ficaram lindas. Lindas, essas asas ficaram lindas. Eu tô querendo virar Skypiea já. Mas a gente tem esse aqui do meio, que tudo indica ser gol. Tudo indica. Pelo menos parece que é. Ok. Temos aqui os Minks, que é o rabinho diferenciado, as orelhinhas, coelhinho. E esse aqui, essas asas robóticas, com certeza é o estilo. Aliás, a raça Cyborg. Top, top. Vai ter toda a animação aqui agora, né? Beleza. O portal. O portal. Gear Second. Legal. Olha essa animação da Light, cara. A Light tá linda, linda, velho. Mano, lindo demais. E esse lugar novo aí? Que lugar novo é esse? Tá. Pera aí, pausa. Isso aqui foi o Black Leg. O que que o Black Leg tem a ver? Agora que eu tô vendo, ó, os chifres aqui. Isso aqui. Ou será que é uma raça nova? Será que pode ser uma raça nova? Raça dos Oni? Do Kaido? Não sei, esse chifrão aqui. Ou é Gol, ou é uma raça nova. Eu acho que é Gol. Deve ser Gol. Ok. Será que vai ter coisa com o Diabo Jumbo? Não sei, hein, cara. A espadinha de Light. Cara, esse combo aí que ele fez é o quê, cara? Esse combo explosivo, será que é algo da bombe? Mano, não faço ideia. Um combo explosivo surreal no coitado ali, cara. Nossa senhora, fiquei na dúvida. Beleza. Cara, pera aí. Ele tá mostrando estilos de luta. Vai ter mudança nos estilos de luta, aparentemente, então. Black Leg, vai ter mudança na animação, talvez? Eu acho que sim. Um combo diferente pro Black Leg, acho que a gente tá entendendo. Ok, agora um pouquinho da Light, espadinha. Isso daqui pode ser que seja lá o Dragon Talon. Pode ser que seja, né? Os punhos flamejantes, um combo desse jeito. Eu acho que é isso. Entendi. Entendi. Esse daí é o Fish Karate, o V2, talvez. Pode ser. Olha essas animação, cara. Olha essas animação, cara. Vamos ver. Isso da. Ah, aquele. Aquele... Ah, entendi. Fish, Skypiea, Gol, Mink e robô, Cyborg. Tá. Deu aí o Awakening na transformação muito louca. Olha esses efeitos. Fica com uma aura absurda, né, cara, em volta deles. Nossa, velho, que top. Que top. Faria mais sentido se o Speed do Mink fosse um negócio azulado, né? Por conta do Electro ter esse bagulho com branco e azul, eletricidade. Olha o ataque da Light, cara. Ficou muito lindo. O sonzinho, suavezinho. A Light tá toda smooth, toda suavizada, tá ligado? Genial, maravilhoso. Aí, ó, Dragon Talon. Isso aí é o Dragon Talon, com certeza. Aí, é isso mesmo. Já tivemos a sacada e vai ter mudança nos estilos de luta. Fish Karate. O que foi isso daí, cara? Nossa senhora. Continua sendo Fish Karate, eu acho. Ok. Olha isso, mano. Gol versus Fishman. Nossa, com goma ainda. Bazuca. Ok. Tá muito linda a goma, hein? Mandou o machado aí, né? O Exo. Exa. Algo assim. Skill 9, então, pra Gomu Gomu. Gatling. Então a gente tem bazuca, a gente vai ter Gatling, machado. Vai ter pistol, provavelmente. Mano, olha o rabão. Olha o rabão do Mink. E ele vai ficar numa velocidade absurda, né, cara? Absurda. Que a gente viu ali. Genial. Genial, cara. Ficou muito massa. Se fosse azul, ia ficar tipo supimpa, cara. Supimpa, de verdade. Se fosse azul, ia ficar mais da hora ainda. Olha essa aura divina pro Skypiea. E olha essa asa, né, mano? Nossa, tá dando vontade de virar Skypiea. Eu fico imaginando quais vão ser os boosts que essas raças vão proporcionar, né? Esse Awakening das raças, melhor dizendo. Muito louco, cara.
Muito legal. Black leg ali nas duas pernas. Show demais, show demais. Beleza, mano. Top. Top, top. E olha a velocidade. Olha essa velocidade. Eu acho que é um mega speedzão sinistro pro All Weekend, né? Olha isso, cara. Virou flash. Tá maluco? Surreal demais, cara. Surreal demais. Tá mudando tudo. E agora a Moshi. Agora a Moshi. Nossa senhora, cara. Nossa senhora. Mandou ali aquele flamejante muito brabo. Olha aí. Mas será que esse é o despertar ou pode ser um possível rework para Moshi comum? E em breve a gente vai ter o verdadeiro despertar. Curioso agora, né? Curioso, mas eu acho que não sei, será que eles vão deixar a Moshi antiga? Será que essa não é a Moshi antiga e teremos uma diferenciada em breve? Não sei, não sei, cara. Não sei, mas tá top. Tá muito louca, muito, muito braba, muito braba, muito braba. Tá maluco, cara. Olha esses ataques. Tem tipo toda a animaçãozinha. Tipo, o bracinho indo e voltando. E olha esse combo. Olha esse combo. Ficou muito brabo. Pelo amor de Deus. O Block Suits agora esculachou. Fez a Moshi Moshi mais sinistra que eu já vi. Que combo irado, cara. Que combo irado. Isso é Block Suits. O jogo agora vai revolucionar. Vai revolucionar. Tá aí. 2 de setembro. Teremos o update, meu amigo, e um showcase completo dia 26 de agosto. Cara, sensacional, sensacional de verdade. Tô hypado, tô hypado. Comenta aí se você tá também. Enfim, nos vemos no próximo vídeo. Espero que vocês tenham se divertido aqui comigo. E foi mal pelo horário, né? Mas é o hype, não tinha como. É nóis, fui.